quiser. Manda teus anjos sobre nós e abençoa todos que esperam em vós. Manda teus anjos pra nos ensinar a te louvar. Todas as manhãs, tu és o meu Senhor. Levantai-nos, ó meu Deus, estende tuas mãos. Tu és o meu refúgio nas minhas opressões, Senhor. Confio em vós. Tá só começando o nosso programa, eu quero dizer para você, seja muito bem-vindo. Esses são os primeiros minutos de uma terça-feira que tá só começando. Um minuto e meio, quase dois minutos de um novo dia. Uma nova oportunidade para você enfrentar grandes desafios. Uma nova oportunidade para você olhar para você mesmo e poder se reencontrar, sabe? A madrugada tem essa característica e eu tenho visto tanta gente que ao longo dessas madrugadas tem procurado refletir, fazer um mergulho interior, fazer aquilo que os grandes místicos sempre disseram, esse contato com a gente mesmo, para a gente entender e ouvir a voz de Deus que fala no nosso coração, que fala nos acontecimentos. E eu tenho certeza que essa madrugada vai ser especial. Especial porque o nosso convidado é tão especial. Sabe aquela pessoa que tem uma formação maravilhosa, experiente na vida? Tem a capacidade de interpretar os fatos e os acontecimentos? Lançou recentemente um livro fantástico que o Papa Francisco... Na verdade, o livro é do Papa Francisco, mas ele fez toda uma tradução. E ele chegou para o Papa e mostrou a tradução. E o Papa disse, eu li sua tradução. Está muito bem feita essa tradução. Padre Joãozinho, já com a gente. Um padre que realmente vai fazer sua madrugada uma madrugada especial. Essa madrugada é uma madrugada de bênçãos, de graças. Uma madrugada de deixar a voz de Deus falar, sabe? E muitas vezes a voz de Deus fala através de um texto, Deus fala através de uma canção, em outros momentos Deus fala através do silêncio. Vamos deixar Deus falar, e ao longo dessa madrugada eu tenho certeza que coisas lindas vão acontecer. É isso que eu tenho visto todas as madrugadas. Agora, gente, deixa eu dizer uma coisa bacana para vocês. A gente viveu aqui na madrugada de sexta para sábado algo muito bonito. Não sei nem se tem as imagens aí. Eu usei hoje à tarde no Escolhas da Vida. Não sei nem se tem as imagens. Aqueles momentos especiais quando a gente fez assim a escolha daquele benfeitor que levou de presente aquela imagem do Sagrado Coração de Jesus. A gente não está no mês do Sagrado Coração de Jesus? E a gente teve... Ah, lá, as imagens aí, ó. E, ó, escolhemos o nome... E aí me veio assim, ó, eu falei, olha aí, olha os nomes todos, olha aí, tudo espalhado pelo chão, e eu já segurando um nome na mão. E naquele momento, ó, eu peguei o nome, fui bem pertinho do Sagrado Coração de Jesus, ah lá, e coloquei no coração de Jesus o nome que foi escolhido. Por algum motivo, esse nome foi escolhido, né? Maria de Lourdes Ferreira. Foi um momento muito emocionante, muito tocante mesmo. E eu me lembro que nesse momento eu fiz uma oração assim, pedindo para que o coração de Jesus, que vai chegar a essa casa,
levasse a essa casa todas as bênçãos e graças dos céus. Por isso que eu digo para você, esse nosso trabalho aqui é um trabalho de guerreiro, hein? Todas as madrugadas, eu e uma equipe fantástica estamos enfrentando, assim, sempre muitos desafios, muitas dificuldades, mas a gente faz tudo com tanto carinho, com tanto amor, por isso que a gente vai vendo os frutos. Agora, eu quero dizer para você uma coisa, se você se tornar benfeitor da Rede Vida nesta madrugada, ligando para o 0 operadora 11 4200 8080, você se torna benfeitor da Rede Vida e você passa a ser um evangelizador junto com a gente. Porque imagina o desafio de levar adiante um projeto como esse, Juntos pela Vida. Você imagina o que significa nesse momento ter um satélite trabalhando para nós ao longo de 2 horas, de 120 minutos. Só que depois esse programa se repete das 3 às 5 horas da manhã. Na verdade, dos 120 minutos, a gente já passa para 240 minutos. Época de eleição, nós estamos agora, né? Nos aproximando da época de eleição. Você veja os partidos lutando para ter uns segundos a mais na televisão todos os dias. Puxa vida! E aí um partido se acomoda com o outro e vai para ter o quê? 45 segundos. A gente vem com nada mais, nada menos que 120 minutos todos os dias. Dá para você imaginar o que significa isso de investimento, de custo? E tem uma antena da Rede Vida espalhada em cada partezinha desse nosso país. E através dessas antenas da Rede Vida é que a gente consegue chegar até a sua casa. Gente, eu estou falando de um investimento gigantesco. Mas eu não tenho vergonha de levar a palavra de Deus nas madrugadas. Pelo contrário, eu tenho visto o bem que a palavra de Deus tem feito aos corações nas madrugadas. Gente que era solitária e que agora diz, vocês aí da Rede Vida têm sido a minha companhia nas madrugadas. Gente que me dizia assim, Dalcides, vocês estão mudando a minha vida, eu era de mau humor, já não estou mais de mau humor. Então eu quero te agradecer pelo seu testemunho e esses testemunhos são constantes, sempre. Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua fé, obrigado por tudo. E eu quero te dizer uma coisa, você vai agora entender por que é que vale a pena ser benfeitor. Nós católicos, gente, precisamos não ter receio, não. A gente precisa ser ousado na nossa evangelização. Se você estende as mãos agora, nesta madrugada, e diz assim, eu vou ajudar essa obra de evangelização, está ajudando com que a fé católica seja mais conhecida. Você está ajudando que a devoção à Nossa Senhora seja mais conhecida, que Nossa Senhora seja mais amada. Quantas e quantas pessoas estão me escrevendo, e eu vou lendo aqui, e as cartas vão sendo lidas de diversas formas aqui no nosso programa. Estava com saudade de Nossa Senhora. Estava com saudade da minha fé católica. Estou voltando para a igreja. Tudo isso tem acontecido graças aos nossos benfeitores. Minha gente, nesse momento tem muita gente que está se sentindo no coração o desejo de ligar. Se 14 pessoas até esse momento pegaram o telefone e ligaram, agora eu vou fazer um desafio, ó. Sabe o que vai acontecer com você, ó? Você que está dizendo assim, ô Dalcides, pode contar comigo? Pode contar contigo? Então vamos fazer o seguinte, ó. Você vai conhecer várias partes da Europa. Como é que vai ser isso, Dalcides? Dá uma olhadinha, tem um VT preparado agora para te dizer. Se você se torna benfeitor da Rede Vida, dia 31 de agosto, nós vamos escolher 2 benfeitores. Para uma viagem que vai ser uma viagem inesquecível, a viagem dos seus sonhos. Você vai ver a partir de agora os lugares que 2 benfeitores no dia 31 de agosto serão escolhidos para fazer essa experiência. Vai lá! No dia 31 de agosto, 2 benfeitores fiéis da Rede Vida serão escolhidos para ganhar uma incrível viagem para os principais santuários religiosos da Europa. E o diácono Lúcio Sesquim será a sua companhia.
Eu quero convidar a você para juntos fazermos uma peregrinação. Nós iremos conhecer vários santuários italianos. Vamos conhecer a terra de São Francisco de Assis, também de Santa Rita de Cássia, Lantiano com o Milagre Eucarístico, Santo Antônio de Pádua, Milão de Santo Ambrósio e, claro, Roma com o Santo Padre, o Papa Francisco. Será uma viagem abençoada por Nossa Senhora de Fátima. Com fé em Deus, vamos juntos nesse caminho de amor. Depois de conhecer o Vaticano com o Diácono Lúcio, você ainda irá em peregrinação ao Santuário de Fátima em Portugal, local onde Maria apareceu aos pastorinhos, e também Nossa Senhora de Lourdes, na França, onde terá a oportunidade de rezar na mesma gruta em que Nossa Senhora fez brotar a água, que até hoje jorra abundantemente. Será uma peregrinação que vai tocar o seu coração. Não espere mais, ligue agora mesmo para o projeto Juntos pela Vida e saiba como ser um benfeitor fiel. Não dá alegria de ver você realizando o sonho da sua vida. Você indo em viagem, em peregrinação, para esses lugares lindos, que depois você vai contar para todo mundo o resto da sua vida. Você vai tirar aquelas fotos lindas nesses lugares que são chamados de lugares sagrados. Imagina você ao lado de Lúcio Sesquim, o diácono que a gente tanto ama aqui na Rede Vida, e você vai, na verdade, fazer assim, uma das experiências mais lindas que um ser humano pode fazer, um ser humano de fé. Ele vai até os lugares sagrados. E eu quero que você faça essa experiência, que vai ser uma experiência muito bonita, muito linda mesmo. Eu quero que você tenha compromisso com a evangelização. Quando você tem compromisso com a evangelização, o que é que você percebe? Lares sendo restaurados, corações sendo transformados, graças recebidas. Minha gente, quem se torna benfeitor da Rede Vida, não é que ganha só a viagem, não. Você tem duas missas na sua intenção, segundo aquilo assim que você mais pede. Dalcides, eu estou precisando de saúde. Toda segunda-feira, às 7 horas da noite, a missa aqui pela Rede Vida é na intenção dos nossos benfeitores. Todas as quintas-feiras, a missa aqui na Rede Vida é na intenção dos nossos benfeitores. Mas não é só isso, não. Se você pegar o telefone agora e ligar, ó, você vai ganhar de presente esse terço lindo, lindo, lindo. Se você for o escolhido daqui a pouco, é o terço do amor. Olha a beleza desse terço, minha gente. Duas alianças, ó. Todo folhado a ouro. Olha a cruz toda cravejada. E você olha e diz assim, mas será que eu vou ganhar esse terço? Eu gostaria mesmo que sim, que Nossa Senhora escolhesse a pessoa que mais está precisando de um sinal de carinho, sabe? 0 operadora 11, 4200 8080. Será que já passamos de 30 pessoas? Quanto nós estamos? Estamos com 34 pessoas! 34 pessoas! Ó, é hoje, 35 agora. Nós estamos só começando, são os 12 primeiros minutos do programa. E nós já estamos com 35 pessoas. Hoje eu quero no mínimo 350, 400 pessoas. E nós vamos chegar na nossa meta, hein? Quanto é que nós estamos na nossa meta, Natanzinho? Bota aí na tela. Ó, nós estamos com 36%. Ou seja, tem faltado ainda, está faltando ainda, 64% para a gente chegar aos 100%. Mas eu quero muito contar com o seu carinho. Se você vem assim contribuir com a gente, se você acredita nessa obra. Eu não quero que contribua. Se por acaso você desconfia, se você fala assim, ah, mas será que... Então, eu estou garantindo para você que nenhum centavo é para mim. Absolutamente nada. Eu venho aqui nas madrugadas, ó, braços abertos, quero dar presente para você, eu quero te ajudar, eu quero levar a palavra de Deus, eu quero confortar aqueles corações que estão mais sofridos, só isso. Ajudar você a rezar, a falar com Deus, é só isso que eu quero. Agora, se você acredita nessa nossa missão, é você que eu quero junto com a gente. Outra coisa, se você não pode ajudar, eu vou pedir que, ó, você não fique chateado, não fica triste. Hoje você não pode, mas daqui a algum tempo sua situação vai estar diferente, você vai falar assim, poxa vida, hoje eu não posso, mas um dia eu vou poder. Ótimo, é isso que eu quero. As graças de Deus vão vir com abundância na sua casa no dia de hoje. Não precisa ficar chateado, triste. Não pode ajudar, não tem problema nenhum. Aqui não se faz nenhum tipo de pressão. Eu só quero que ajude aquele que sente no coração agora que essa generosidade veio. Então, Cides, eu posso ajudar. Quanto é? Assim, você vai ajudar naquilo que você puder.
E você vai ligar para cá, 0 operadora 11 4200 8080. Eu gostaria demais de chegar em 50 pessoas agora. Quanto nós estamos agora, hein, Natanzinho? 58 pessoas? Se mais duas pessoas ligarem, nós vamos chegar a 60 pessoas estendendo. 61! Chegamos em 61! É o Brasil inteiro ligando em sintonia com a Rede Vida. 61 telefonemas. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela confiança. Agora eu posso chamar o meu bom padre, meu irmão de coração, Padre Joãozinho. Seja bem-vindo, meu padre amado. Olha o texto que você vai daqui a pouco abençoar. Seja bem-vindo, viu, padre? Deus te abençoe, viu? Obrigado por ter vindo, obrigado por ter aceito o nosso convite. Padre, eu tô com tanta coisa para te perguntar sobre o livro, porque agora eu já li. Já faz um mês, né? Mais de um mês. A outra vez, eu estava assim, conhecendo o livro. Agora eu tenho várias perguntas para te fazer. Na verdade, estava saindo o livro. Época. Mas agora, ó, acho que todo mundo já teve contato. O livro que eu estou falando é Deus é Jovem. É esse livro que está aí, ó, bem pertinho de nós. Eu quero que você veja esse livro. Ah, não, vocês já vi. Já vi esse livro na livraria. Tem no Brasil inteiro, em todas as livrarias. É só chegar e perguntar. É só chegar e perguntar. Qual que é o livro do Papa Francisco? Deus é Jovem, ponto. É isso? É isso mesmo. Não dá para... O título é muito... Deus é Jovem, né? Porque tem muito livro do Papa Francisco, as viagens do Papa Francisco, e o nome Deus é Misericórdia, mas Deus é Jovem é um título único. É verdade que você se encontrou com o Papa? Então, semana retrasada... Ah, é verdade, olha lá. Aí, ó, o pessoal me pergunta, qual é a piada que você estava contando para o Papa Francisco? Qual é a piada que você estava contando? Então, eu fui na missa da Casa Santa Marta, e no final ele acolhe todo mundo para... para levar a gente para dar despedida, né? Vai em paz e o Senhor vos acompanhe. Então ele cumprimenta um por um. E quando eu cheguei perto do Papa, eu não sabia bem o que dizer, mas eu tinha o livro na mão, entreguei e disse: Santo Padre, eu traduzi seu livro para o português do Brasil. Ele disse: Ah, foi você? Eu gelei. Aí eu falei: Ah, foi você, dá a impressão que ele vai falar. Eu pensei assim, e agora, né? Aí ele disse: Eu li. Quando ele falou: Eu li, aí eu já estava gelado, gelei de vez. Porque você não imagina que o Papa leu alguma coisa que você fez, né? Tá certo que o livro era dele, mas. Eu falei: O senhor leu? Ele disse: Eu li e comparei com a tradução de Portugal, que é diferente. Aí a coisa, eu comecei a ficar nervoso. Tremei, falei: O senhor comparou? Ele disse: É, você fez um bom trabalho. Ah, que bom. Aí eu relaxei, né? Ufa! Aí eu falei: Então eu fiz uma dedicatória, tá aí. Aí ele olhou: Você é deoniano do Sagrado Coração de Jesus? Eu falei: Sou. Eu fiz o superior geral de vocês, bispo, há um mês atrás. Aí você fez uma cara séria. Não, porque tá dando um trabalho para nós, docentes, aí a gente tá tendo que escolher. Porque o superior geral fica lá em Roma, é isso? Lá em Roma. Era um alemão. Padre Rainer. E é eleito. Eleito por... Nós somos mais de 2 mil no mundo. Elegemos há 3 anos atrás. Esse jovem, normalmente, ele é eleito por 6 anos. Sim. E, em geral, é reeleito esse por mais 6 anos. Esse jovem tem quantos anos? 54. 54. Minha idade. Então, vocês elegeram para um pra tempo mais anos. Longo. Ficou 3. Ficou 3. O Papa chegou lá e disse: Ó, vocês elegeram este... Como é o nome dele? Padre Rainer. Padre Rainer. Mas nós vamos precisar que a igreja vai precisar não, do Padre Rainer. Você não sabe, Doce. O que aconteceu foi o seguinte. Lá por fevereiro, o núncio lá na Alemanha ligou para o Padre Rainer. Ele disse: Olha, aqui temos uma lista tríplice. Seu nome estava na lista tríplice e o Papa escolheu o seu nome para bispo. Aí ele disse: Olha, eu não sei se o senhor sabe, eu sou superior geral de uma congregação. Isso tem uma série de implicâncias. Eu peço que escolha um outro, já que são 3. Escolhe outro. Ele é alemão? Alemão? Alemão. Alemão. O Nuncio falou isso. Então tá bom, deixa que eu vou ligar para o Papa. Ligou para o Papa. O Papa ligou para o Padre Rainer. Ligou na nossa casa. Para o Superior-Geral. Aqui é o Papa Francisco, quero falar com o Superior-Geral, Padre Rainer. O Padre Rainer atendeu e disse: Eu ouvi dizer que o senhor está um pouco em dúvida. Aí ele disse... Sério? O Papa ligou e disse isso? Eu estou em dúvida. Aí ele falou... Então, Padre Rainer, eu vou lhe dar um conselho. Vá para a capela, peça a intercessão do fundador de vocês, o Padre Deon, e depois ligue para o Núncio. Aquilo que Deus colocar no seu coração, responda. Ele passou a manhã na capela, ninguém sabia porque que ele não saía mais da capela, e aí ele aceitou.
Né? Eu fico imaginando o quanto. Ele está à frente de uma congregação que, assim, é mundial. É. Tem em todas as partes do mundo. De repente, o Papa pede para ele ser bispo, que é uma missão muito digna, e, mas, ao mesmo tempo, talvez seja um pouco mais reduzida territorialmente. 600 mil pessoas. Bem pequeno. 600 mil pessoas. Mas lá na Alemanha. Tá. Mas nós, na nossa congregação, temos milhões, né, de pessoas, claro, aos nossos cuidados. Claro. Nos quatro continentes, só nós estamos na Oceania. Claro. Né? E ele estava com 1000 projetos. Então, quando o Papa disse, eu fiz o superior-geral de vocês, bispo, eu fechei a cara, falei, o senhor tem noção do problema que criou para nós? Dando dizer, bronca no agora Papa. Agora já, né? Já estamos íntimos, todo, né? Deoniano gostaria de dizer isso para o Papa, né? E aí ele deu risada, aquela risada que você viu ali, né? Ele deu risada e aí eu fui embora, né? Mas realmente temos aí o capítulo geral em julho, né? Eu vou lhe dizer aqui em primeira mão, ninguém nem sabe, né? Eu vou estar lá, né? Agora estamos, em julho. Em julho. Porque nós estamos em capítulo. Eu só estou aqui, Dalcides, metade de mim está aqui, sim, né? Porque nós estamos em capítulo, aqui, sim, na paróquia São Judas, né? Temos 38 deunianos lá reunidos em capítulo para escolher os delegados. Quantos vão para Roma? Quatro. Quatro? Nosso superior provincial, mais 3 eleitos. Né? Você já está eleito para ir. E hoje foi feita a eleição. E se chegarem lá e falar assim, ó, nós vamos escolher para ser o nosso geral o Padre Joãozinho? Aí então o Papa vai ter que ligar de novo. Não, isso não tem perigo. Não. Cara, essa 54, eu estou com 54 agora, né? Mas deixa tudo nas mãos de Deus, né? Vamos ver. Eu hoje rezei muito vindo de Taubaté para cá, pensando, porque era possível, né? Mas é altamente improvável que eu fosse eleito. Fui o segundo eleito. O primeiro foi João Carlos também. João Carlos Pascoalim, o segundo fui eu. E o terceiro, agora nem estou lembrando quem foi o terceiro delegado, e depois tem os suplentes, né? Tem os suplentes. Caso também alguém tenha aí uma gripe mais forte, não pode ir, não é assim? Acho que gripe não... alguém tiver um tumor maligno... Padre, pode ficar aí para já começar com uma canção. Mas antes eu queria que o senhor olhasse um pouquinho para a tela agora da TV, que a gente vai colocar na tela da TV uma frase. Diz assim, Senhor, Tu sabes que estou aflito, sabes das minhas lágrimas, e uma coisa eu sei, Deus está comigo. Confio em Ti, Senhor. Permanecerei na Tua presença, andarei na Tua luz. Salmo 53. O que, que vem ao seu coração e vem alguma canção no seu coração? Senhor, Tu sabes que eu estou aflito. Olha, isso aqui para quem foi escolhido agora para um capítulo geral e não sabe como é que vai organizar a sua agenda, tem tudo a ver, né? Sabes que estou aflito. Qual é a canção para quem sabe que está aflito? É entregar para Jesus, né? Eu fiz uma canção que diz assim: Tudo que eu tenho aqui dentro do peito, Senhor, eu entrego. Tudo que me faz chorar e sofrer, eu entrego a Ti, Senhor. Entrega pra Jesus, entrega pra Jesus o peso de Tua cruz. Entrega, entrega pra Jesus, entrega pra Jesus o peso de Tua cruz. Entrega. Todos que moram lá em casa eu amo, Senhor. Eu entrego os meus amigos, também meus irmãos. Eu entrego a Ti,
Senhor, entrega, entrega pra Jesus, entrega pra Jesus o peso de tua cruz, entrega, entrega pra Jesus, entrega pra Jesus o peso de tua cruz, entrega. Nossa, que música linda! Eu nunca tinha ouvido essa música. Não? Não. Eu fiz algum tempo atrás essa música, Entrega para Jesus. Linda essa música, linda. Em alguns momentos é isso mesmo que resta, né? Adalcides, há momentos em que não há outra coisa a fazer. Sempre fico pensando, aquela pessoa que lutou, lutou, lutou contra um câncer maligno e finalmente parece que a doença venceu. Não venceu, porque não há câncer para a alma. A alma não pega câncer. Aliás, o pecado é o câncer da alma. Mas aquela pessoa lutou, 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 quimioterapia, radioterapia, tudo está em estado terminal. Você já acompanhou alguém em estado terminal? Parece que essa pessoa vira um anjo. Parece que ela já vive o céu na terra. Padre Léo, eu vivi isso com meu pai. A Renata, uma jovem lá de Itumirim, né? 16 anos, câncer maligno, faleceu. Eu lembro de uma garota japonesa, né? Silvia Matsumoto, que pegou câncer porque trabalhava na empresa automobilística com peças que eram cancerígenas. E eu ajudei a trazer essa moça para o Brasil. Inclusive, eu dediquei a ela um livro, As Sete Virtudes do Líder Amoroso, que eu escrevi enquanto acompanhava ela lá no Hospital do Câncer de Barretos. E lá, Dalcides, eu entendi o que significa entregar para Jesus numa unidade do Hospital de Câncer de Barretos, que é o Hospital São Judas Tadeu, que é de onde nasceu todo o Hospital de Câncer de Barretos. Você conhece? Já foi? Conheço e tenho maior admiração aqui na Rede Vida, inclusive, tem programas constantes mostrando todo esse trabalho lindo que é feito. Então, a unidade São Judas Tadeu é totalmente diferente. É um hospitalzinho pequenininho, no centro da cidade, de cuidados paliativos para quem está em estado terminal. Lá pode tudo, até fumar. Eu sou revoltado com cigarro, né? Meu pai morreu de câncer na boca, imagina. E lá eu via gente com câncer fumando. E eu não entendia, queria corrigir aquilo. Aí uma enfermeira chamou num canto muito e disse assim... Muito sábia, disse padre. Padre. Menos. Você sabe o que é cuidado paliativo? Nós aqui cuidamos paliativamente. Essas pessoas vão morrer, mas elas vão morrer com dignidade, né? Então é entregar, entregar para Jesus. Sabe que eu queria hoje aproveitar e fazer mesmo um ato de entrega. Eu recebi uma comunicação agora à tarde que o Henrique, de 10 meses, que foi transplantado do coração, faleceu não resistindo e havendo rejeição do órgão transplantado. E toda a família pede oração. E eu queria, nesse momento mesmo, assim, Henrique, esse menino lindo aí, né? Que agora está nos céus. Sabe que Deus é Deus, né? E eu não adoro Deus, assim, se isso aconteceu, se isso não aconteceu. Eu amo a Deus por aquilo que Ele é, né? Quantas e quantas vezes eu me pergunto, mas Senhor... Eu queria tanto que tivesse um outro caminho, né? Que algo tivesse assim acontecido diferente do que aconteceu. Mas aí me vem muito essa música no coração. Né? Se Deus fizer, Ele é Deus. Se Ele não fizer, Ele é Deus. Se a porta abrir, Ele é Deus. Se fechar, Ele continua sendo Deus. Se a doença vier, Ele é Deus.
Se curado eu for, Ele é Deus. Se tudo der certo, Ele é Deus. Se não der, continua sendo Deus. Padre, essa música é dos nossos irmãos evangélicos, mas tem me feito rezar muito e tem me feito pensar muito. Eu não adoro Deus porque Ele fez isso ou fez aquilo. Eu o adoro por aquilo que Ele é. Para mim foi importante ouvir isso, entender isso, Padre. Acho que isso é a mensagem mais genuína dos autênticos evangélicos. É valorizar a gratuidade. A teologia da graça e não do interesse, da troca. Ah, Deus fez um milagre porque eu fui bom com Ele, Ele é bom comigo. Então, toma lá. Como se Deus precisasse. Exatamente. Então, Deus não precisa, como é que é? Ainda que nossos louvores não vos sejam necessários. Exatamente. Né? Então, Deus não precisa, Deus não é carente. Precisa de louvor para fazer um favor. Né? Deus faz gratuitamente, a gente é que ama por interesse, por troca, por paixão, mas Deus ama porque ama. Ama porque ama. É isso. Eu adoro pelo que Ele é, ajo que houver, sempre será Deus. Eu adoro pelo que Ele faz, eu adoro pelo que Ele é, ajo que houver, sempre será Deus. Se Deus quiser. Sabe que a gente está só iniciando o Dia dos Namorados, né? Você sabe que hoje a minha irmã... Não é dia 12 de junho? É, já é dia 12, já né? Já é dia 12. E você sabe que a minha irmã faz 40 anos hoje. Ana Carolina, minha querida, minha irmã namorada, né? Casada, mãe do Pedro, mãe do Pedro, Felipe. Pedro, homem de sorte, né, padre? Esposa do Dinho, né? E hoje eu estarei lá. Hoje estará lá, exatamente. Eu ainda estarei lá hoje. Exatamente. Depois do nosso capítulo, que ainda tem muita coisa para decidir. Que termina 6 horas da tarde. 6 horas da tarde, eu tum para Navegantes e janto com a Ana, com o Dinho, com o Pedro, com o Felipe, com a minha Como mãe. Como assim, para Navegantes? Quanto Porque tempo? Eu sou de Brusque. Eu sei, mas... Pego o voo às 7h30, 8h30 eu tô lá. Ah, 8h30 tá lá. É isso. Ó, hoje comemoramos o Dia dos Namorados e essa data é especial, né? É cheia de amor. Para muitos casais, eu quero mostrar agora um trecho de uma entrevista que aconteceu num dos programas aqui da casa, no Tribuna Independente, que é conduzido pelo Fábio Parpinelli, e a conversa lá era sobre relacionamento, com a psicóloga Pâmela Magalhães. Vamos lá. Tem a Débora Gomes, de Minas Gerais, que está nos assistindo agora. Ô, Pâmela, está falando assim... Débora. Olá, Fábio e Pâmela, boa noite. Eu e o meu esposo temos 33 anos de namoro, contando com os 5... Aliás, isso, nós temos 33 anos de namoro, ela chama namoro também, contando com os 5 de namoro e noivado, e 28 de casamento. Temos 4 filhos e comemoramos sempre a cada data. Que legal. É sempre muita alegria. Abraços a vocês. Feliz Dia dos Namorados para todos. Você sabe que... Obrigada, Débora, pelo teu depoimento. Muito legal. E o que a Débora está contando, Fábio, é o que eu sempre digo. Relacionamento, gente, é que nem plantinha. Se a gente não rega, se a gente não conversa com a plantinha, se a gente não mostra para ela o quanto ela é amada, ela não cresce linda, ela seca. Então, se você está num relacionamento e pensa que, ah, não, estamos casados, agora está tranquilo, aquela história, né, passei o nome para, né, e acha que está ali, você está muito enganado e enganada, tá? A pessoa está ali com você, mas se você não cuidar, se você não prestar atenção no encantamento, se preocupar em surpreender o teu parceiro, a tua parceira, aquilo vai acabando aos pouquinhos. Vai desgastando a relação. Então, você viu que legal a Débora? Ela sempre comemora, né? Ela já escreve aqui 33 anos de namoro. Legal, você, né? Até falou, nossa, né? Bem, casamento com 4 filhos. Então, ó, não tem essa história de tempo ou filhos que desgasta a relação. Depende da família, depende da energia, a intenção de vocês.
Bonito isso, é isso mesmo. E se dedicar, né? Gastar tempo com o outro. Padre, tem assim, relacionamentos que muitas vezes se acabam, não porque não se tinha amor, mas eu acho que o amor foi um pouco menosprezado ali, não é isso? Eu acho o seguinte, o relacionamento tem vários condimentos, é que nem uma sopa, né? Tem que ter temperos. Um deles é o amor, mas com certeza o outro é o humor. O jovem Thomas Leontini, que entrevistou o Papa no livro Deus é Jovem, quando chega no final faz uma pergunta assim, o que que não pode faltar na vida de um jovem para ele ser feliz? E aí o Papa diz assim, não pode faltar amor, porque Deus é amor, mas não pode faltar humor. E, sábio isso, hein? E aí ele ensina a oração de São Tomás Moros, que diz, ensinar-me a entender uma brincadeira. E lá, naquele dia, eu fiz uma brincadeira com o Papa e ele entendeu a brincadeira. Então, eu percebi que realmente ele reza aquela oração que ele propõe aí no livro. Tem um trecho do livro que me chamou muito a atenção. A Pâmela agora, de pouco aí, estava falando na entrevista, algo assim, viver numa família e essa família, vão chegando os filhos, recorda boas histórias com esses filhos, vive bem com eles, mas não esquece do relacionamento que você tem com o seu esposo, com a sua esposa. Agora, o Papa aqui fala também da gente não esquecer as nossas raízes, as nossas histórias, as nossas memórias. E a frase que ele usa é assim, uma sociedade é enraizada quando está consciente de pertencer a uma mesma história e aos outros, no significado mais nobre do termo. Em vez disso, é desenraizada se o jovem cresce em uma família sem história, sem memória e, portanto, sem raízes. Todos sabemos, desde crianças, quanto são importantes as raízes, até fisicamente. Se não temos raízes, qualquer vento pode nos arrastar. Ele é genial, né? O Papa está se baseando bem na sociologia do Zygmunt Bauman, que fala da sociedade do descarte, e esse descarte é provocado pelo desenraizamento. Ou seja, perdemos as memórias, perdemos as histórias, perdemos os relatos, perdemos o porquê chegamos até aqui, porque a coisa está desse jeito. Perdemos a vovó contando suas histórias, suas memórias, não é isso? Por isso que ele fala que são velhos sonhadores e jovens profetas, né? Profetas porque veem o futuro e idosos sonhadores porque nos lembram o passado. Então, a árvore tem raiz e por isso o vento não derruba. Agora, quando o jovem não tem raiz, qualquer vento. Aliás, qualquer vento de doutrina, hoje a gente está vendo muito isso, né? Muitos jovens que, ao primeiro vento de doutrina, se deixam levar. Podemos pedir uma música? Depois eu queria saber um pouquinho sobre adolescência. O Papa fala assim que adolescência não é doença e não podemos enfrentá-la como se fosse isso, se fosse uma doença. Quero que o padre faça uma reflexão baseada no livro do Papa Francisco, Deus é Jovem, para você que tem filho adolescente, está falando assim, nossa, o que está acontecendo? Não estou sabendo dar conta. Calma lá, para você daqui a pouquinho. Espírito, Espírito Santo, transforma-me, quero renascer. Essa é para quem quase uma da manhã está pensando, agora eu vou dormir. Espírito, Espírito Santo, transforma-me, quero renascer. Vento do Espírito, sopra nesse lugar, refaz a minha vida, vem me renovar. Espírito, Espírito Santo, transforma-me, quero renascer, quero renascer,
quero renascer. Esse é Padre Joãozinho que a gente ama muito. Ó, eu agora quero falar com a Vanessa Santos, ela é de São Miguel Paulista, aqui pertinho, e eu queria falar com ela agora ao telefone. Me parece que é uma jovem, tem 20 e poucos anos. Vanessa, muito bom dia, meu anjo. Bom dia, Dalcides. Tudo bem com você? Tudo bem? Tudo bem, você. Graças a Deus. Me fala, você é de São Miguel Paulista, está hoje aqui acompanhando, está aí ouvindo as músicas do Padre Joãozinho, e ao mesmo tempo, me parece, você tem dois filhos, é isso? Isso, tenho o Heitor e o Lorenzo, que são gêmeos de 4 meses, e tenho o Pietro de 4 anos. Tá. O que que você gostaria de, assim, colocar em oração? O que que você está precisando? Pode falar, meu anjo. A ligação está cortando um pouco. Sim. E você? Você entrou em contato? Você está pedindo por eles, é isso? Oi, agora eu estou ouvindo. Tá, agora você está ouvindo. Você está pedindo por eles. Na sexta-feira, na sexta para o sábado, eu estava assistindo o programa e o Heitor estava internado, né? Estava, o Heitor, Heitor e Lorenzo, é isso? Isso, Heitor e Lorenzo, olha eles aí, certo. Tá, são gêmeos. Isso, aí na quinta eu fui ao hospital com os dois, porém o Heitor foi internado, né? Com bronquiolite. Tá. E o oxigênio do sangue dele estava muito baixo. Entendi. Aí a médica pediu a internação dele e liberou o Lorenzo para casa. Tá. E aí, na quinta, de sexta para sábado, eu estava assistindo o programa e sentindo o coração de mandar mensagem, né? Falei assim, vou mandar mensagem para o Dalcides rezar pelo Heitor. Com muito carinho. E durante todo o programa, eu senti aquela tranquilidade no coração, porque o pai levava o Lorenzo para me amamentar e ele vinha embora, eu ficava chorando. Aí, no sábado, quando ele foi, eu senti aquela tranquilidade no coração. E quando foi no domingo, ele passou a noite maravilhosamente bem. No domingo, às 5h30 da manhã, ele teve alta e veio para casa. Ele tá ótimo, Batista. Eu falei assim, meu Deus, era o que eu precisava, era assistir o programa no sábado de madrugada. Eu quero te agradecer por esse testemunho lindo que você está dando. E eu queria pedir, padre, você vem aqui comigo. Eu vou pedir uma oração assim muito especial mesmo. Porque imagina, uma mãe, né, tão jovem, 20 e poucos anos, tá aí, ó, a Vanessa, e ao mesmo tempo com dois tesouros, né, nos braços, e uma mãe que recentemente passou assim por alguma provação. E eu vou pedir mesmo que agora o Brasil inteiro se coloque em oração. Eu vou rezar por você agora, o padre vai rezar por você, e você vai receber uma bênção muito especial. Eu vou até pegar o meu terço aqui, vou ficar com o meu terço em mãos, e eu vou pedir por você também, meu anjo. Padre. Senhor, nós te louvamos pela vida da Vanessa e de seus filhos. Te louvamos por tudo que já aconteceu, que já deu certo. Mas te louvamos também pela eternidade destes filhos, porque o minuto é eterno quando é vivido na ternura do teu coração. Um minuto já vale a pena, aquele minuto de dor também vale a pena. Mas hoje nós queremos te louvar por esse minuto de amor e por esta alegria de uma cura que tem sua dose de milagre e a mãe sabe ver isso, entender. Quando Deus faz maravilhas. Então, queria rezar, usando as palavras de Maria no seu Magnífica, daquela oração maravilhosa. O Senhor fez em mim maravilhas. Santo é o seu nome. O Senhor fez na vida da Vanessa
maravilhas. Santo, santo é o seu nome. Que o Senhor abençoe a Vanessa e seus filhos, toda a sua vida, que os minutos sejam cada vez mais eternos, seu marido, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E o padre vai cantar agora para a Vanessa uma canção bonita, mas bonita. Mas eu queria, Vanessa, que gostoso falar contigo, sentir assim essa paz que você tem no coração. Você pode ter certeza de uma coisa. Nossa Senhora, mas sabe aquela foto que de vez em quando aparece aqui? Me veio muito à mente e ao coração olhando essa sua foto. A foto de Nossa Senhora assim, ó, com o menino Jesus, bem pertinho. Essa foto aqui, ó. Essa foto aqui. Nossa Senhora, olha lá, olha que coisa mais linda. Mas não é a mesma coisa? Claro que é. Olha essa foto e agora veja a foto que você tem aí. A foto da Vanessa. Agora bota a foto da Vanessa. Coloca a foto da Vanessa agora. Aquela foto que estava aí, gente. Isso. Olha a foto da Vanessa. Olha a foto de Nossa Senhora. Vanessa, Nossa Senhora entende você. Nossa Senhora sabe das suas dores, das suas preocupações. Você viu a conciliação das duas fotos? Com essa música agora você vai sentir uma paz grande mesmo. Amor de Nossa Senhora por você. No colo da mãezinha do céu, eu vou adormecer em paz. Ainda não sei rezar, mas no teu colo eu vou dormir em paz. Mãezinha do céu, eu não sei rezar, só sei dizer, quero te amar. Azul é teu manto, branco é teu véu, mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. No colo da mãezinha do céu, eu vou adormecer em paz. Ainda não sei rezar, mas no teu colo eu vou dormir em paz. Olha o que diz a palavra de Deus no livro do Eclesiastes. Daqui a pouquinho o padre vai fazer a reflexão a partir desse texto e cantar uma canção bonita. Quem ama o dinheiro nunca se fartará. Quem ama a riqueza não tira dela proveito. E olha que o texto continua, hein, gente? Se você for lá no livro do Eclesiastes e começar a ler assim com calma, você vai ver lá o capítulo 5, versículo 9. Vai continuar dizendo assim, ó. Você não vai levar nada dessa terra. Será que vale a pena consumir os seus dias numa dor constante, em extrema amargura, em sofrimento, na irritação, brigando com esse, brigando com aquele? Gente, muitas vezes ganhar dinheiro, que pode ser uma coisa boa, saudável, quantas e quantas vezes se torna obsessão na vida da pessoa. Ter posses, que pode ser uma coisa bacana para você ter qualidade de vida, quantas e quantas famílias se destruindo, porque na hora da partilha, um briga com o outro briga com um, e aí um vira a cara, o outro não fala mais. Quantas brigas a partir de heranças.
Você já percebeu uma coisa nisso tudo? Ganhar dinheiro é bom, é lícito. Mas diz a palavra de Deus, viver para ganhar dinheiro é um modo de perder a vida em conta-gotas. Olha a sabedoria da palavra de Deus. O que é que você ama? Segundo Jesus, não dá para amar a Deus e ao dinheiro ao mesmo tempo. Ou você vai viver para um, ou você vai viver para o outro. Por isso que eu gosto de ver quem tem serenidade para saber exatamente distinguir entre dinheiro a seu favor e dinheiro que te faz escravo. Qual é o papel do dinheiro na sua vida? Felizes aqueles que têm o coração leve, sabe? Coração leve. Quem ama o dinheiro, diz a palavra de Deus, nunca se fartará. Quem ama a riqueza, não tira dela proveito. Felizes aqueles que, nesse momento, podem dizer, Senhor, tudo aquilo que eu tenho é seu. Não me deixe ser apegado às coisas que tenho. Tudo é seu, Senhor. Cuida, Senhor. Estamos no mês do Sagrado Coração de Jesus. Aquele que disse, você que está cansado, aflito, magoado, ferido, decepcionado, vem a mim. Descansa, repousa no meu coração. Eu sou manso e humilde de coração. Papa Francisco, no livro Deus é Jovem, disse o seguinte: o diabo adora entrar na nossa vida e procura uma porta para entrar no nosso castelo interior. E ele diz mais: ele conhece várias portas, a cobiça, a inveja e a preguiça. Mas se existe uma porta pela qual o inimigo de Deus, o demônio, gosta de entrar, é o bolso, é o dinheiro. E ele chega a dizer que o dinheiro é esterco de Satanás. Então, se você está pesado, até tem coisas, mas está apegado a elas, confie no coração manso e humilde de Jesus e diga, tira do meu peito, Senhor, esse coração de pedra e coloca um coração de carne. Conheço um coração tão manso, humilde e sereno, que louva o Pai por revelar seu nome aos pequenos, que tem o dom de amar e sabe perdoar, e deu a vida para nos salvar. Para transformar meu coração, Jesus, manda teu Espírito para transformar meu coração. Mas infelizmente, às vezes, no meu peito bate um coração de pedra, magoado, frio, sem vida. Aqui dentro ele me aperta, não quer saber de amar, nem sabe perdoar. Quer tudo e não sabe partilhar. Jesus, manda, manda teu Espírito para transformar meu coração. Jesus, manda teu Espírito para transformar meu coração. Que lindo. E tem aquela música que diz assim, ó,
Diz assim, ó. Meu coração, não sei porquê, hoje é dia dos namorados, né? Bate feliz quando te vê. É, eu até gosto de mudar, porque é, meu coração, olha, poderia cantar assim, ó. Meu coração, eu sei porquê. Quando a gente fala pra Deus, né? Bate feliz quando te vê. Linda. Ah, se tu soubesse. Ah, Dalcides. Que coisa mais linda, meu Deus do céu. Ó, você que tá em casa agora, 0 operadora 11 4200 8080. Se você crê que a evangelização precisa ser levada nas madrugadas. Se você acredita que esta obra de evangelização tem ajudado a resgatar vidas. Se você sente no coração que pode ser generoso, algo que não vai te fazer falta. Dalcides, eu posso ajudar com R$30 por mês. Muito obrigado a você. Mas sabe o que eu quero? É que você, assim, ajude a gente a levar a palavra de Deus, sabendo que quando você faz um gesto como esse, vidas são transformadas. Mas Dalcides, é tão pouquinho. O próprio Jesus não disse que um copo de água dado com amor não vai ficar sem recompensa? Então, ó, minha gente, Brasil inteiro em sintonia com a gente, eu quero nesse momento dizer para você que, ó, estamos com 159 pessoas ligando pra gente, estendendo as mãos e dizendo assim, vocês podem contar comigo. 159 pessoas. Vamos fazer o seguinte? Tem um terço. Eu daqui a alguns minutos eu vou dar de presente esse terço aqui. Você quer esse terço aqui para você? Ó, Duas Alianças, é o terço do amor, todo em cristal, uma verdadeira joia, hein? Todo em cristal. E tem até uma arte aqui, né, que se chama, como é que é? Filigrana, filigrana. É toda feita assim com cada detalhezinho. Minha gente, eu tô falando aqui de uma joia para você. Quer esse terço aqui de presente? Será que você vai ficar feliz? Entre em contato com a gente agora, 0 operadora 11. Se você nos ajuda a manter esse programa no ar, você sabe que muitos corações vão ser tocados, estão sendo tocados, restaurados. Muita gente que estava desnorteada e sem direção, encontrou direção nesse programa. 0 operadora 11 4200 8080. Se você não tem vergonha da sua fé, e você diz assim, Dalcides, não só não tenho vergonha da minha fé, eu quero ver a nossa religião católica ser mais conhecida, ser mais amada. É o programa que traz um padre maravilhoso como esse, com o seu violão, para tocar coração, resgatar vidas. Para que a palavra de Deus seja mais conhecida, mais amada. Você acha que é à toa que nós estamos aqui, ó, falando sobre o livro do Papa Francisco, Deus é Jovem? Você acha que é à toa que nós estamos orientando, falando, rezando em ação de graças por uma mãe que diz... Ó, Dalcides, só quero ligar para agradecer. Tá tudo certo. Lourenço e Heitor já estão aqui, ó, em casa. É dia de festa, é dia de alegria. Eu quero agradecer muito a Deus que está nesse momento fazendo suas obras acontecer. A Nossa Senhora que está trazendo dos céus bênçãos e graças. E você que é benfeitor da Rede Vida, está estendendo as mãos e dizendo assim, ó, eu não vou deixar vocês sozinhos. É isso que eu quero agradecer a você. Muito obrigado. Eu sei que nós estamos quase chegando a 170 pessoas, não é isso? Não? Passamos de 170? É isso? Passamos de 170? É isso? Olha aí, olha aí. 170. Ah, mas aí muda a música, muda a música. Aí sim. Ei! 179. Ficou vermelho. É o Brasil inteiro. É sinal de que... todos os estados brasileiros em sintonia com a Rede Vida. E agora chegamos a 182. E ó, eu não falei pra você da viagem, não falei. Você vai ser talvez o escolhido, né? Porque dois benfeitores vão ser escolhidos. E talvez alguém que esteja me acompanhando agora nem imagina que vai ser o escolhido. Dia 31 de agosto.